Tem flash. Tá caindo em mid só. Ah, que se foda, mata esse cara aqui. Não, não. Trolei, mano. Trolei vocês, guys. Trolei vocês. Trolei. Puta que pariu. Porra, ele. Porra, ele. Ai. Mas aí. Furou tudo. Aí fudeu. Mas GG. Ah, trolei, mano. Foi mal aí, guys. Porra. O jeito está quebrado, velho.